Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. Saudade do poeta Antônio Maria. Oh, saudade, saudade tão grande, saudade que eu sinto do clube das pás, do vassouras, passista traçando tesoura nas ruas repletas de lá. Batidas de bombos são maracatus retardados, chegando à cidade cansados com seus estandartes no ar. De que adianta se o Recife está longe? A saudade é tão grande que eu até me embaraço. Parece que eu vejo Valfrido Cebola no passo, Haroldo Fatia Golaço. O Recife tá dentro de mim. Batidas de pombos são maracatus retardados, chegando à cidade cansados com seus estandartes no ar. E a transmissão do Carnaval 2014 é aqui na TV Trapuá.tv. Pelo segundo dia, aqui no município de Pau d'Alho, começamos a festa à tarde e agora à noite a gente está ao som de Farinha da Paixão e Fina Tonelada. Se você perdeu alguma coisa, acessa lá TV Trapuá.tv. TV Trapuá.tv compartilhando o Carnaval com você. Quem tá aqui comigo é o Marcelo, da Faringe da Paixão. Marcelo, você toca brega, mas São João, Carnaval, tá sempre presente nas festas aqui do interior, do Recife também, sempre prestigiado. Por quê? Não para. É o ano inteiro Faringe da Paixão, porque o brega da gente é um brega diferente, não é um brega somente o brega por ali, é um brega misturado. E no Carnaval a gente faz um repertório diferenciado, misturando o brega com o frevo, com o caboclinho, com ritmos pernambucanos. Então, acaba agradando em todas as épocas do ano e no Carnaval não é diferente. É, a gente perdeu o Rei recentemente, vocês, conhecido pelo brega, e por sempre estão tocando música deles, vai ter homenagem hoje? Com certeza, sempre. Na verdade, antes até do falecimento do Rei, a gente já tocava música de Reginaldo Rossi sempre, todos os shows, e agora a gente tá fazendo, sim, um bloco só de homenagem ao Rei. Tem uma música, assim, que nunca pode faltar no seu show, assim, de Farid mesmo? Claro que tem, né? Desde o lançamento da Mulher e Tiquinho, que ela, graças a Deus, foi bem recebida pelo público, a gente tem que tocar em todos os shows a Mulher e Tiquinho. E a Fofolé do Cão também, que todo mundo sempre pede, né? Meu prefeito, muito obrigado mais uma vez. É um prazer estar aqui em Pau d'Alho, em pleno Carnaval. Esperamos voltar em breve. Espero que o povo goste aí da festa pra gente ralar bucho junto. Isso aqui é Faringe da Paixão. Chega pra cá, meu povo. Carnaval de Pau d'Alho, Fina Tonelada, quem tá comigo aqui é o Bruno. Bruno, como é que tá a energia? Tem bastante gente lá fora, apesar de já terem enfrentado a maratona de banho de frevo hoje à tarde, mas como é que tá a sua energia pra transmitir pra Pau d'Alho hoje?
sempre quando a gente chega, em primeiro lugar, boa noite pra todo mundo, mas sempre quando a gente chega aqui, olha, lotado, todo mundo participando, já com a banda anterior, a energia renova na hora, mesmo cansado, mesmo com 15 dias de estrada, mas chega na hora, tudo passa e a gente fica encantado com a troca, com a receptividade da galera. Isso é muito legal pra gente. Vocês tocam samba, né? Mas chega na época do carnaval, o pessoal também gosta de samba, mas rola um frevo, tem sempre uma coisa diferente na música. Na verdade, nossa banda é de samba funk, estilo monobloco. Só o que é que a gente faz? A gente pega a música que tá fazendo sucesso na atualidade e bota na nossa roupagem. Então você vai ver e ouvir samba, funk, axé, frevo, maracatu, lepo-lepo, né? O que tá todo mundo pedindo. Então a gente não tem isso de uma coisa só. A gente faz uma salada musical, na verdade. A gente tá muito feliz. Primeiro ano, na verdade, que a gente faz aqui. Espero que essa parceria se repita, prefeito. Muito obrigado pela confiança. Espero que ele vá ver a gente lá tocando também, né? E que se quiser aparecer lá no palco para dar uma sambadinha com a gente, fique à vontade. Muito obrigado, coração. É isso aí. Fique com o Fim na Tonelada. Yeah.